Se você não sabe o que é o Indica, ele é um quadro onde vamos trazer jogos indies que jogamos e que merecem muito a sua atenção. Como é o caso de Ender Magnolia Bloom in the Mist, sequência do tão elogiado Metroidvania Ender Lilies, lançado em 2021. Ender Magnolia inicia com uma cena introdutória que nos narra parte dos eventos passados, mas sem deixar isso muito na cara. Descobrimos que, neste universo, habitam seres conhecidos como homúnculos, que são criaturas mecânicas movidas por uma forma de magia que lhes confere vida e habilidades especiais. Nossa protagonista, Lilac, desperta em um lugar desconhecido sem lembrar como chegou ali, em meio a uma narrativa que vai se desenrolando aos poucos. Em seu caminho, ela se depara com os já citados homúnculos, onde alguns deles acabam se tornando nossos aliados durante a jornada. Um homúnculo se junta a Lilac ao ser derrotado em uma batalha, como se fossem chefes finais diárias. Quando derrotados, podemos adicioná-los ao sistema de combate do jogo, nos possibilitando realizar a troca para criar combinações de golpes eficientes, livrando as ameaças pelo caminho. A mecânica de jogo permanece bem similar à do jogo anterior, com algumas adições e ajustes. As habilidades agora têm um tempo de espera, ao invés de usos limitados, e há uma limitação no número de chefes que podem ser desafiados repetidamente, focando mais na melhoria dos atributos dos homúnculos. Cada homúnculo possui uma variedade de modos que podem ser desbloqueados e aprimorados. No entanto, apenas um homúnculo pode ser designado para um dos quatro botões de ataque de cada vez. Até o momento, nesse Early Access, os homúnculos disponíveis incluem tipos corpo a corpo, de curto alcance e de longo alcance, um homúnculo autônomo que ataca em intervalos predefinidos, um tipo de escudo e contra-ataque, e dois tipos especiais que concedem ataques ou habilidades especiais não relacionados ao combate. Levando em conta que os homúnculos corpo a corpo de curto alcance e de longo alcance oferecem três modos de ataque distintos cada, isso mostra um foco maior na variedade de combate, o que vai refletir na versão final do jogo. Além disso, há a introdução de relíquias e equipamentos para fortalecer Lilac, trazendo melhorias na barra de vida, defesa e recuperação de saúde, coisas bem essenciais para enfrentar os desafios de um jogo como esse. Dependendo do seu estilo de jogo, Ender Magnolia pode durar de 2 a 4 horas nesse Early Access, mas já é mais do que suficiente para você se acostumar com as novidades e matar a saudade de um dos estilos de arte mais lindos dos games. A história de Pepper Grinder não é o foco principal, mas é simples e direta. Você controla Pepper, uma espécie de pirata, cuja nave cai e seu tesouro é roubado. Para recuperá-lo, ela deve enfrentar os goblins narvais que o roubaram. Conforme você vai progredindo com o jogo, mais detalhes vão sendo inseridos na narrativa, mas é como eu disse, o enredo não é destaque do jogo, e sim a diversão. A principal mecânica do jogo gira em torno da broca de Pepper. Ela usa a broca para várias ações, como destruir obstáculos e atacar inimigos. Além disso, há um elemento de escavação que permite Pepper se mover rapidamente sobre a terra, o que não fica limitado apenas à movimentação, mas ajuda no combate ou a alcançar lugares mais altos, graças ao impulso que ela ganha ao sair debaixo da terra. A jogabilidade em si é simples, mas vai exigir um pouco de reflexos rápidos e atenção, pois muitas vezes você estará atacando inimigos, desviando de objetos explosivos e cronometrando o tempo de uma entrada automática. Ainda temos batalhas contra os chefes de área, que podem ser um pouco mais desafiadores do que estávamos vendo durante as fases, sem contar que esses momentos não possuem aquela emoção que esperamos em momentos como esse. Mas, como são batalhas curtas, você acaba relevando isso. O interessante é que esse estilo de jogo está inteiramente ligado ao seu visual, apresentando um estilo encantador de arte em pixel, com sprites bem animados e visibilidade fácil. Fechando esse pacotinho nostálgico, temos uma trilha sonora que evoca o clima dos jogos da era Super NES. Pepper Grinder é um daqueles jogos que nos oferece uma experiência leve e divertida, ideal para jogatinas curtas, sendo divertido do início ao fim e oferecendo algo fresco para os fãs de jogos de plataforma. Ainda não consigo dizer com certeza se todos que acompanham esse mundinho sobre videogames sabem que não são apenas os grandes estúdios que passam por problemas de desenvolvimento, fazendo com que um projeto demore anos para ver a luz do dia. Eu falo isso pois o que sinto é que muitos se fecham na bolha do AAA e esquecem dessa outra parte da indústria, uma parte que a cada jogo consegue trazer algo de melhor, algo de interessante,
algo que possa ser usado como exemplos para projetos futuros, inclusive dos queridos AAA. Saverless, da Empty Head Games, ficou em desenvolvimento por 8 longos anos, sendo anunciado em 2016 como o primeiro jogo independente de Cuba, que conseguiu ser financiado com um sucesso por uma campanha do Indiegogo, arrecadando $10 mil com a ajuda de uma editora dos Estados Unidos. Mas isso não livrou a equipe de enfrentar desafios como o acesso limitado à internet, problemas de marca registrada e a perda de um membro crucial. As tensões entre Estados Unidos e Cuba dificultaram a captação de mais fundos, já que o valor que havia sido arrecadado na campanha anterior teria acabado antes do desenvolvimento completo. Mas isso não apagou a paixão da equipe, o que manteve o projeto vivo. A história começa de um jeito diferente do comum em jogos, pois troca o costumeiro ritmo de nos mergulhar direto na ação ou apresentar o protagonista, nos colocando à frente de 3 personagens chamados narradores. Tobias, um dos narradores, está contando a saga de Antar, um herói que, segundo Len, outro narrador e sobrinho de Tobias, nunca alcançará seus objetivos. Len reclama que as histórias de Tobias não dão liberdade ao protagonista para fazer escolhas e mudar o rumo da trama. Isso acaba trazendo a primeira pulga atrás da orelha, nos deixando curiosos sobre o controle que teremos sobre a história, ainda mais que, logo no início, encontramos uma página da história de Antar, descrevendo ações que o próprio Antar acabou de realizar. O interessante é que, por mais que Saverless traga essa antítese com um início de jogo que se afasta do habitual, mas através de seu narrador diz que as histórias não podem ser alteradas, os sobrinhos de Tobias acabam representando os jogadores, trazendo à tona o famoso "e se?". E é exatamente isso que acontece quando os jovens começam a apresentar um novo personagem que também podemos controlar em determinados momentos do jogo e que começa a modificar os eventos no caminho de Antar. Aliás, ter essa nova perspectiva também colabora com o ritmo de jogo, já que ao controlar Antar, temos um estilo de jogabilidade mais limitada, seguindo a linha de um jogo de plataforma com o protagonista podendo pular entre um lugar e outro, agarrar e mover objetos, acionar dispositivos para resolver quebra-cabeças e se abaixar para alcançar lugares mais estreitos. E a questão da morte de Antar vir com apenas um golpe dos inimigos pode fazer com que a frustração venha mais rápido do que de costume. Quando o jogo nos apresenta esse novo personagem, temos uma figura mais imponente, sedenta por poder e que pode atacar para se defender. Mas se tem algo que salta aos olhos em Saverless é o seu estilo de arte, que cria um mundo gótico e surreal, com personagens únicos e animações distintas, mostrando uma identidade própria e criativa, o que engrandece a experiência. Cada personagem tem uma presença visual única, variando em tamanho e estilo, mostrando o talento artístico desses desenvolvedores. Isso se reflete em seu mundo, com uma variedade de áreas para se explorar, mostrando uma diversidade que um mundo presente em um conto de fadas precisa ter, pelo menos para que a gente se sinta imerso na história que nos é contada. Saverless é um jogo impressionante, não só pela qualidade que ele nos apresenta, mas por tudo que esses desenvolvedores passaram e, mesmo assim, tiveram forças para continuar o projeto e tirar do papel essa paixão que começou lá em 2016. Quando comecei a mergulhar em jogos com uma estética retrô, inspirados nos clássicos das eras 8 e 16 bits, eu sempre me questionei se o mesmo encanto poderia ser capturado pela estética dos 32 bits. Apesar de admirar profundamente a filosofia de design de jogos daquela época e reconhecer um certo charme nos títulos de PlayStation 1, eu devo admitir que, na minha opinião, muitos deles não envelheceram bem. Enquanto jogos 2D podem se reinventar com uma variedade de estilos visuais, seja através de pixels crocantes ou de arte desenhada à mão, o estilo 3D low poly daquela época possui características tão únicas que replicar essa estética parecia, para mim, um desafio. Porém, felizmente, eu estava enganado, e Fumes é a prova viva disso. Remetendo diretamente aos combates de carros de jogos como Vigilante 8, Fumes é uma injeção de adrenalina e um gênero que infelizmente não vemos muito por aí. Sem rodeios, com um combate acelerado e uma estética extremamente cativante, o jogo é pura diversão. Com uma demo generosa disponível na Steam, eu tive a chance de experimentar algumas horas do que eu posso afirmar ser um dos jogos mais divertidos que eu joguei esse ano. A sua física remete aos jogos de rally do passado, enquanto seu cenário evoca um mundo pós-apocalíptico ao estilo Mad Max.
Sua trilha sonora intensa define o tom para um combate frenético e extremamente empolgante. É possível customizar o seu carro com uma variedade de peças, instalar armas que se adequem ao seu estilo de jogo, pintar, aplicar adesivos e deixar o seu veículo pronto para semear o terror nos corações dos inimigos. Fumes entrega algo que eu nem sabia que desejava, mas que agora eu mal posso esperar para uma versão completa. E falando em jogos com uma arte charmosa, o que eu posso falar sobre a Akatori? Um clássico Metroidvania intenso com elementos de plataforma de ação, inspirado na Ásia Oriental da época da Revolução Industrial, que mostra desde o início a que veio. Assumindo o papel da Monja Mako, o jogador deve deixar a Terra dos Picos de Esmeralda e se juntar a uma expedição ao Reino Divino de Kohakucho. Ao chegar lá, Mako encontra um pássaro vermelho, que curiosamente pode se transformar em um bastão. Pode ser lançado e utilizado como uma arma ou como uma ferramenta adicional para explorar o cenário. Com um combate inicialmente simples e cadenciado, não demora muito para os desafios obrigarem o jogador a explorar novas opções, o que acrescenta uma complexidade que eu apreciei bastante. A exploração, outro ponto-chave para um bom Metroidvania, também agrada muito nesse momento inicial. Apesar de ter jogado apenas o primeiro capítulo, os combates contra os chefes também parecem apresentar um bom desafio. A quantidade massiva de Metroidvanias lançados na Steam todos os meses, não acho que haja falta de jogos desse tipo. Mas a Akatori definitivamente preza pela qualidade e é interessante o suficiente para se destacar entre infinidade de jogos do gênero. E falando em gêneros populares e com lançamentos a rodo todos os meses, a minha última recomendação de hoje é Matic. Inspirado por Vampire Survivors, Matic é basicamente um Bullet Hell reverso, no qual a galinha armada com a sua varinha mágica deve enfrentar hordas de sapos anti-magia e restaurar a paz na floresta antes que ela seja destruída. Mas se Matic é mais um lançamento em um gênero tão saturado, por que vale a recomendação? Eu não tenho problema algum em jogar um título que se inspire em outro, desde que ele ofereça uma experiência pelo menos minimamente diferente. E acredito que é exatamente isso que Matic proporciona. Ao iniciar o jogo, somos convidados a construir a nossa própria varinha mágica, selecionando o formato, a madeira, o núcleo e até mesmo dando nome a ela. Apesar do começo um pouco lento, o jogo entrega exatamente o que se espera de um título desse tipo, uma dose cavalada de endorfina a todo momento. O design dos personagens é adorável, o que contrasta com o caos de cores, luzes e inimigos à medida que avançamos no jogo. Os itens são muito interessantes, e a variação entre eles é perfeita para fisgar o jogador por diversas horas. Cada estágio possui um tempo para sobreviver antes de enfrentar um chefe com uma vida enorme e um conjunto de habilidades diferenciado, o que torna o combate ainda mais gratificante. Embora no início eu tenha passado por algumas runs bem frustrantes, assim que o jogo engrenou, a experiência se tornou extremamente positiva, e isso me motivou a recomendar o jogo por aqui. Um detalhe interessante, que eu acabei deixando para o final, é que o jogo é brasileiro, e aqui cabe a transparência, produzido por um dos nossos inscritos e membro do nosso Discord. Então se porventura você achar que isso invalida a minha opinião de qualquer forma, eu te convido a experimentar por conta própria e me contar sobre a sua experiência.